Esse papo que a gente vai ter agora é um dos nossos papos que, assim, não quero sair acusando ninguém, quero entender o lado de todo mundo, mas eu tenho uma opinião forte sobre o assunto, tá? E eu tenho certeza que vocês têm essa opinião, eu tenho certeza que a opinião é a mesma. Mas eu acho que a gente deve olhar para outro lado, para quem toma as decisões. Não dá para gente igualar a escolha de um torcedor com a escolha de um profissional. O profissional, primeiro de tudo, ele entende muito mais do que a gente. Ele entende muito mais do que eu, ele entende muito mais do que você. E eu não estou falando algo para desmerecer nenhum lado desse, desse debate. Mas eu acho que o profissional, ele com certeza tem uma base argumentativa que nos deixaria no chinelo. Ponto. Ponto. Dentro desse dessa noção maior do jogo do profissional, eu não acho que ele olhe essa disputa e veja que o, o Vitor Roque é pior que o Pablo. Mas eu acho que dentro desse cenário, ele entende que o Pablo ele contribui também. E eu acho que a discussão ela tem que ir muito para esse lado. Não precisa ser Vitor Roque ou Pablo. Precisa ser Vitor Roque ou Vitor Roque e Pablo. Não precisa é, escantear o Pablo desse debate. E o Pablo não joga, o Pablo não joga, ele não tá em campo só porque ele defende bem. Isso aí, assim, não faz sentido nenhum. O Pablo colabora em vários sentidos em vários sentidos. O Pablo é uma referência boa para saída de bola. O Pablo é um cara que sai mais que o Vitor Roque para trabalhar a jogada. O Pablo é um cara bom, mais alto para o nosso jogo aéreo. O Pablo é um cara que pressiona bem. O Pablo é um cara que vem fazendo gols, vem fazendo uma boa temporada, melhor início de temporada da história do Pablo. Então, o Pablo ele também traz argumentos para estar no time titular. O grande ponto é o Vitor Roque que não pode sair desse time titular. Ainda mais se a gente é, acompanhando a produção dos nossos pontos. Esse que é, para mim, o X da questão. Ninguém quer escantear o Pablo. Mas a partir do momento que o Pablo ele entra numa rota de disputa com o Vitor Roque, fica ruim para o Pablo como ficaria ruim para qualquer atacante do futebol brasileiro. Mas faz sentido o Pablo titular. Como faz sentido Pablo e Vitor Roque juntos. Só que assim... Ainda não é uma ideia aparentemente aceita pelo Paulo Tur. E eu acho que essa ideia ela precisaria ser melhor trabalhada. Porque se ele optar sempre por Pablo ou por Vitor Roque, e eu entendo a quantidade de soluções que o Pablo ele entrega ao jogo da equipe para o treinador também optar por ele, mas se ele botar um ou outro, ele vai primeiro queimar o Pablo, porque é a fagulha que se precisa para desmerecer o Pablo. E o Pablo ele não precisa ser desmerecido. O Pablo ele deve, inclusive, continuar sendo exaltado, porque vem jogando bem, é um líder dentro de campo. Mas é natural que ele seja menos talentoso do que talvez o um jogador jovem da posição mais talentoso do Brasil. Assim, não é uma exclusividade do Pablo. É, uma é assim, dá para englobar nesse cenário a grande maioria. Dos profissionais que atuam como se do futebol brasileiro. Sabe? Eu acho que esse que é o ponto para ser assim, mais claro possível com vocês. E eu preciso fazer meu mexão preciso vender aqui para vocês. E hoje é dia de Liga dos Campeões. Essas são as odds de Milan e Napoli, lembrando que o Milan meteu 4 a 0 no Napoli na no campeonato italiano. Mas assim, eu não costumo fazer isso, tá? Eu não costumo fazer isso. Mas eu vou jogar um... Eu vou botar uma graninha no Napoli, velho. Eu acho que vai dar Napoli. Napoli não tá bem depois da data FIFA, mas... Eu acho que vai dar Napoli. Não sei porquê. Assim, eu tô... eu tô contando meu filme para vocês. Eu acho que o Napoli sente muita falta do Zeman. Mas eu acho que vai ser um jogo... Ainda mais com o Milan com a obrigação de atacar. Que o Milan não vai ter os contra-ataques que... Fizeram ele golear o Napoli E esse jogo direto vai ser do Napoli E o Napoli é muito bom nesse sentido Com o Com o Lobotka, com o Zilinski, Com Mário assim, com Rui E de Di Lorenzo nas laterais Então esse jogo de transição Eu acho que pode dar muito certo para o Napoli Está uma odd boa não botaria um, uma grande grana nesse sentido, mas eu acho que tem boas chances de dar Nápoles. Lembrando que a primeira grande surpresa dessa, dessas quartas de final de Liga de Campeões foi a vitória da Inter sobre o Benfica, que também era um time sensação. Então se você acha que faz sentido apostar no Milan, problema nenhum. Vou deixar até um pouquinho de tempo aí para vocês irem anotando as odds. É, e vou pedir o like, né? O like é, o like é muito importante. E vale a gente discutir também como o Vitor Rock ele fica nessa parada, porque eu acho que o Vitor Rock ele se comporta muito bem nesse cenário como um todo, sabe? Porque o Vitor Rock ele poderia fazer beicinho, isso poderia ser alguma motivação para pro Vitor Rock ele acabar deixando o Atlético, mas o Vitor Rock não. Sempre quando ele se manifesta em relação a isso, ele dá moral ao Pablo, e repito, o Pablo merece moral, mas isso mostra uma maturidade muito grande nessa questão de grupo do garoto, que é muito diferenciado. Fora de campo e muito diferenciado em campo também. E a gente tá falando de um Atlético, bicho, que assim é um Atlético que vem com dificuldades de fazer gols. Eu tenho os números aqui, pô. falei para vocês outro dia: 72 chutes nos quatro jogos mais importantes da temporada, três gols. Ah, mas como foram esses chutes? Independente, cara, média de meio por cento de conversão é uma média muito baixa. Então a gente precisa ter em campo quem nos ajude a fazer gols. E tanto o Pablo quanto o Vitor Roque são esses caras. Só que não dá para ficar fora o Vitor Roque. O Vitor Roque, ele vem num processo de melhora, e eu acho que a comissão do Atlético, o, o, a conversa com o Tua, a conversa com o Filipão, até mesmo o trabalho que vem sendo feito na seleção brasileira, vem desenvolvendo muito o Roque. O Rock é cada vez mais um atacante autossuficiente. Ah, Tiago, o que significa um atacante autossuficiente? Que ele mesmo produz as chances para ele finalizar. Ele mesmo cria as chances para ele bater a gol. E eu acho que isso é muito importante porque nem sempre o time vai criar para ele. Se ele cria as soluções, cara, é maravilhoso. Que nem a disputa que ele teve ali com o zagueiro. O do Cascavel, ele basicamente dá um chapéu no zagueiro do Cascavel bate, a bola passa muito perto mas foi ele que proporcionou essa chance para ele então não é um talento que vive um momento oscilante por exemplo, como foi o Hendrick o Hendrick no Palmeiras, ele viveu momentos de alta, momentos de baixa então assim, em algum momento poderia ter fazer sentido ali pro Abel tirar um pouco o Hendrick de evidência o Vitor Roque não, é o Vitor Roque que continua entregando, é Vitor Roque continua nos proporcionando Lances bonitos, sabe? E repito, a gente precisa de gol, e existem jogadores que vêm sendo constantemente escalados que nos entregam muito pouco poder de fogo, como é o caso do, do Canobi, sabe? Então, assim, o meu sentimento é: o Vettor Raquel tem que ser titular acompanhado do Pablo, para mim pode ser, eu não vejo problema nisso, não optaria por um losango, mas eu não vejo problema em você ter Pablo e Vitor Roque. O que não dá é para Pablo sobrepor ao Vitor Roque. E repito, eu entendo para cacete também a qualidade do Pablo, e como o Pablo ele ajuda o Atlético na bola parada, na pressão, no pivô, é, retendo bola no campo de ataque, saindo para construir, isso tudo é verdade. O Pablo é longe de ser esse jogador ruim que muita gente fala. Mas existem hierarquias técnicas ali no elenco do Atlético. A gente não vai barrar o Thiago Heleno para botar o Matheus Filipe. A gente não vai barrar o Fernandinho para botar o Brian. Sabe? E respeitando esses jogadores. Mas quando você tem um Vitor Roque e Pablo, você precisa optar pelo melhor. E, assim. Desde que chegou o Atlético, eu acho que o Vitor Roque sempre mostrou ser é melhor que o Pablo. E não é pro Pablo ser escanteado. O Pablo deve continuar entrando, o Pablo deve continuar sendo uma peça e um líder fundamental para esse elenco. Mas o que o Pablo entrega é claramente inferior ao que a gente tem ali com o Vitor Sabe? É esse ponto que eu queria trazer para vocês do fundo do meu coração. E tentando ser o mais justo, tentando ser o mais equilibrado, não culpando turra, não culpando ninguém. Show de bola? É nóis!